Olá, nós agora! Fiz um que apareceu na televisão. É a primeira vez. É para a televisão. É oh, mãe, estou aqui. Como é, meus amores? Ai, para o momento. Bom, jogo duplo. Temos aqui dois belíssimos e brilhantes atores do jogo duplo. Falem-te um bocadinho. Estás a chorar? Dos vossos... Não, estou quase a chegar os atores. Os vossos personagens, sim. Fala lá-te um bocadinho do teu personagem, Pires. O meu personagem é espetacular. Claro. Hã? Claro. Não, eu trabalho na PJ, sou estagiário da PJ e temos uma grande equipe na PJ e vamos desvendar todos os mistérios daquela novela. Uma novela com mistérios? Com mistério, é verdade. É tão estranho. Isso é que esta novela é espetacular. Tem bem mistérios. Olha, vocês também foram a Macau, não foste a Macau? Não. Isso é daquelas coisas que calha aos outros, não é? Calha sempre aos outros. Porque eu não posso queixar que não outra. Tu vieste para o Brasil. Não te atrevas. Não, fomos, não sabia que foi pior. Não foste a Moçambique. Estás vacinada, Ana, fala-nos da tua personagem. Então, é a filha mais nova da família Barbosa, não é? Filha da Fernanda Serrano, irmã da Sara Prado. Já cá esteve a falar-nos da personagem. Exatamente. Agora, neste início, vocês estão a ver, tem aqui uma relação com o Oscar, com o meu patrão. Patrão aqui do chefe. Exatamente. Uma relação que ainda está assim, meio a ser aceita pelos pais. Pais um bocadinho racistas. Estamos a abordar um pouco esse tema. Ótimo, ótimo. É sempre bom falar. Quem são os atores que gravitam à tua volta na novela? A Fernanda, o Nuno Mendonça, a Sara, o Sabri, neste caso, com quem mais grave neste Sabri princípio. É que faz o parzinho contigo, não é? Exatamente. Que lindos. Agora eu tenho uma pergunta muito importante para o nosso rei do churrasco da Margem Sul. Faz a depilação. Faça a depilação, senhor. Ainda hoje fiz as brilhas. Não era essa a pergunta. Não lhe dê estrela, Fernando, por favor. Meu querido rei do churrasco da Margem Sul. Não faz o trabalho de casa, muito bem feito. Fazemos, não fazemos. Conta-me lá o que era este sonho que tu tinhas de ser jogador de futebol. É verdade. É. Aliás, eu... Ele também gosta de jogar a bola, mas eu vou dizer isto. Agora sentiu aquilo. Porque eu sou o melhor jogador ator que há no mundo. Muito bem, um aplauso para o melhor jogador ator. Não, de Brasil, Otário. Espera aí. Ele é o melhor jogador, ator e apresentador. É outra categoria. Nunca viu jogar. E és tu que organiza os jogos lá da Malta, não é? Tudo. Eu sou também o maior organizador de jogos de futebol da Margem Sul. Não convidas o Pedro. Eu não consigo. Ele não pode, ele está a perder. Não consegue. E agora já não tenho... Já não tenho força para voltar. Ana, tu tens sido também uma grande aposta da TVI nestes 25 anos. Como é que é pertencer a esta família TVI? É muito bom. O meu primeiro projeto foram há 10 anos atrás, meu Deus. Nem dá para acreditar. E nestes dois últimos anos, com a Impostora e agora com o Jogo Duplo, esta aposta e esta confiança, eu acho que é mais uma confiança, que sabe muito bem e eu pedalo para estar ao nível da confiança que é. Que é depositada, não é? A tua filhota já vê a novela? A Dalila, sim. Sim. A Dalila, sim. Olha a mãe. E vê as revistas. Olha a mãe. Que amorzinho. A Dalila, sim, já tem essa noção. Às vezes deixa-me assim um bocadinho pouco à vontade. Sabes, a minha mãe aparece nas revistas. Ah, é sim. E eu fico assim. Onde é que eu me vou esconder? Tu dizes de alguma coisa? Preparas para esse tipo de abordagem? Sim, digo-me, tem a ver com o meu trabalho, faz parte do meu trabalho, que aquilo não é o centro do meu trabalho, não é, faz parte de promoção do meu trabalho, para ela não perceber que aquilo, para não ir pelo lado de fútil e da imagem, não tem nada a ver, tem a ver com o meu trabalho, faz parte, e tento explicar isso, até como as novelas lá em casa e os pais românticos e essas coisas todas, tens de conversar com os teus filhos acerca das coisas. Tens vários pais. É. Ela tem vários pais. Olha, Pires, o que é que o nosso filho acha do pai aparecer na televisão? O nosso filho que ficou feito no Ouro Verde. Oh, nosso filho. Tem muito orgulho. No Ouro Verde. Quer dizer, em frente das câmaras, não, mas... Eu dei-lhe um beijo na boca. E engravidou-me, como toda a gente sabe. E tirei-lhe a peruca. Mas lembra-se disso? Bom, a Vera usava uma peruca. Primeiro, para chegar à boca dela, teve que subir um degrau.